Fala, meu querido, tudo bem? Bom dia. Desculpa a minha voz, tá? Tô um pouquinho rouco. A gente lançou o nosso robô ontem, cara. E a gente tá numa correria danada. E assim, a gente tá dormindo, né? Muito tarde, né? Por quê? Já foi 100 unidades, sem chave de serial do robô vendido ontem, né? Graças a Deus. Então, o que que acontece? Eu e meu sócio, a gente viu a dificuldade imensa das pessoas ingressarem no mercado financeiro, certo? E o que que a gente fez? A gente criou um robô praticamente automático. Ele trabalha, né? Ele não tem API. O que que é API? API é quando conecta junto com a Ikeoptio. Então, isso se chama robô fraudulento. Esses robôs, eles são todos bloqueados da Ike, certo? Então, o que que acontece? Nós tivemos uma super sacada de colocar funções dentro do robô, respeitando o padrão da Ike e trazendo mais assertividade para o robô. E a gente testou isso por uns 8 meses e a gente via que batia uma assertividade de 95%. Então, nós adicionamos, para poder complementar, para poder fazer com que o robô ele seja um robô muito mais assertivo, colocamos também a função de book de oferta. Book de oferta, por quê? Ele fica conectado nos principais sites aonde os maiores players do mercado, né, fazem seus investimentos. Ou seja, ele acompanha todo o gerenciamento do mercado, do mundo. Ou seja, o que que acontece? Se o mercado hoje está favorável, se estiver desfavorável, se o mercado hoje está comprando muito forte, vendendo muito forte, ele trabalha dando mais assertividade para a gente, certo? Pronto. Então, o que que a gente fez? A gente conseguiu ali, só nessas pequenas opções, trazer um robô muito mais assertivo. Tanto para mim, que eu não entendo nada do mercado financeiro, certo? Então, porque 99% da população não entende nada do mercado financeiro. Pensa que, vai ter que investir muito, tem que gastar muito dinheiro. Não, nada disso. Olha, tem cliente nosso que comprou o robô, está fazendo entrada de R$ 3 e deixou o robô trabalhar 24 horas. O único investimento que ele fez, ele comprou um computador com Windows 10 e botou o robô para rodar 24 horas. Então, ele está tendo muita assertividade. Então, voltando ao assunto. Nós temos também, no nosso time, um dos melhores trades do Brasil. Décimo trade do Brasil. Do ranking do Brasil. E nós trazemos toda a estrutura de conhecimento, toda a estrutura de treinamento, de gerenciamento, para usar a nossa ferramenta, entendeu? Então, nesse site que eu te mandei aí, que é o bit.ly/TixiBootTrader, você vai ver o nosso site explicando todas as estruturas do nosso robô, dúvidas, perguntas. Nós oferecemos 15 bônus para você adquirir o nosso robô. Ou seja, tá assim, sensacional tudo que está acontecendo. Então, a gente trouxe uma até desculpa aí pelo áudio demorado, mas nós trouxemos sim uma coisa diferenciada para o Brasil, entendeu? Então o nosso robô ele tem esse diferencial, tá? Por isso que eu mandei esse áudio grande para você, mas que você vai entender como que funciona todo o mecanismo, entendeu? Entra nesse site para você ver como que é esse robô, sensacional. Com o robô, que o robô ele é um custo baixo, entendeu? Investimento na tua banca você pode começar com R$ 60, entendeu? Isso é interessante para você. E tanto para mim também, que eu sou leigo no assunto, entendeu? Hoje eu estou um pouco mais com a mente esclarecida porque a gente convive com os sócios, né? E o sócio deixa a gente na linha. Mas operar no mercado, por que que a vela está subindo, por que a vela está baixando, nada disso. Mas hoje nós temos um bom gerenciamento, que é o robô. E treinamento, né? Que é bom que isso abre também o seu aprendizado. Ele se conecta, o robô, ele se conecta no, na sua conta da IQ, certo? Ele se conecta na sua conta da IQ. A senha é sua, fica no seu computador, entendeu? Nós então não temos acesso à senha. Tá entendendo? Você pode até criar uma conta da sua esposa, né? Uma outra conta indiferente. E você pode também usar a conta de treinamento para você poder entender como é que funciona toda a questão do robô. Entendeu? E depois você já começa a poder usar a sua conta real. A partir de todo o treinamento que nós vamos oferecer para você dentro do robô. Entendeu?